Elemental Fitness, a academia que pensa em sua saúde em primeiro lugar. Musculação, personal training, avaliação física, treinamento funcional, jiu-jitsu e muito mais, você encontra aqui. Venha treinar e se exercitar com a gente. Rua Alex Varrots, número 99, Centro. Pomer Ciclos, bicicletas e oficina. Aqui você encontra as melhores marcas de bikes para todos os tipos de atividade. Peças, acessórios e o melhor serviço de manutenção para a sua bicicleta é na Pomer Ciclos. Conheça toda a nossa linha em nossas lojas. Rua Carl Ginter, 130, Centro. Fone 3387-2961 e 3387-5126. Olá, você amigo internauta e espectador do Jornal de Pomerode na internet, também nas redes sociais. Chegou mais uma sexta-feira e com ela o programa Contra-Ataque aqui no Facebook do Jornal de Pomerode. Muita informação esportiva para você, um bate-papo legal para você ficar bem informado. Nessa semana foi dado pontapé inicial para os Jogos Abertos de Santa Catarina de 2019. Na tarde de terça-feira, dia 12 de fevereiro, em Timbó, houve uma reunião com as lideranças esportivas dos três municípios sede, Indaial, Pomerode e Timbó, para a definição de alguns pontos. Na pauta, a divisão das modalidades e a criação da logomarca do evento, que levará o nome das três cidades pelo estado. A maior competição de Santa Catarina vai ocorrer entre os dias 7 e 17 de novembro. E a Escolinha Xoxo 10 de Jaraguá do Sul vai inaugurar o seu terceiro polo de futebol. Com o objetivo de dar oportunidades a mais crianças da região, a entidade abrirá seus trabalhos no GT Society, no bairro São Luís. A partir desse sábado, dia 16, a Xoxo 10 destinará o novo polo para crianças de 4 a 13 anos, com treinos divididos por faixa etária nas terças, quintas e sábados. A vida é feita de mudanças e, nesse caso, um ciclo se fechou para a APF Futsal. Isso porque Lucas Leonardo, nessa semana, divulgou que deixaria a presidência do time. Nós conversamos com ele para saber os motivos que o levaram a tomar essa difícil decisão. Bob, ao passar do tempo agora, aí, que nesses últimos meses, aí, fui tomando a decisão aos poucos porque estava me atrapalhando um pouco no trabalho. E querendo ou não, quando você é presidente, você assume um cargo desse, você tem que fazer o melhor possível, né? Então eu não deixava de fazer as coisas, eu corri atrás, né? Assim como todos da diretoria, mas eu queria as coisas bem feitas. E quando você quer fazer tudo bem feito, certo, isso requer tempo. E estava me atrapalhando um pouco e resolvi agora dar um tempo aí, tirar umas férias assim que nem eu tô falando, mas eu acredito que hoje a APF teve um crescimento de uns anos para cá, mas isso é normal com o trabalho bem feito de todo mundo que ajudou. E um saldo positivo, ganhamos aí um torneio de verão, ganhamos uma Vale Europeu, né? Temos aí a base também que vem crescendo, sempre chegando aí nos campeonatos aí, chegando bem, ou com pódio ou não. Mas eu acho que foi positivo e muito gratificante para mim. Porque quando tu é da diretoria, tu já tem uma responsabilidade, né? Se tratando aí do time da cidade, né? E quando você é presidente, você sobe ali no maior patamar que a instituição tem, né? Então foi muito legal, foi uma responsabilidade muito grande, que gostei muito. Tentei fazer o meu máximo, tenho certeza que eu dei o meu máximo. E espero que o próximo presidente ele tenha sucesso e qualquer coisa que precisar nós estamos aí à disposição. Quero só agradecer, né? Agradecer a todos os amigos da PF, agradecer aos patrocinadores, ao órgão público, a Fompel, que fez o máximo para nos ajudar nesse tempo aí que eu tive à frente. E é isso, cara. Agradecer mesmo, porque sem eles aí, sem essa força de todo mundo aí, a PF não cresce conforme a gente acha que ela tem que crescer ainda mais, né? Agora eu volto a ser torcedor, né? Volto a ser torcedor, vou acompanhar, vou estar normalmente lá, só não tendo mais responsabilidade que a gente tinha, mas vai continuar mesmo, vou continuar com a camisa, continuar vendo os jogos, continuar indo acompanhando. Pomerode será sede, nessa sexta, sábado e domingo, de mais um curso voltado aos envolvidos com o Futebol 7 Society, promovido pela Liga Pomerodense de Desportos e Fumpel.
o presidente da Federação Internacional da Modalidade, Milton Mattani, juntamente com o professor Lauro Henrique, vai comandar os trabalhos voltados principalmente aos árbitros da cidade e da região. Os temas abordados serão conhecimento das regras oficiais internacionais, regulamentos, relatórios, mecânica de arbitragens e conduta dos oficiais. O curso será dividido em 20 horas teóricas no auditório da Prefeitura Municipal e 2 horas práticas no campo do Floresta. Na próxima semana, a FUNPEL promoverá mais 2 reuniões para discussão de competições comunitárias em nossa cidade. A primeira delas será no dia 18 de fevereiro, segunda-feira, para tratar da modalidade do bolão, nas competições da Copa Pomerode e Campeonato Integração. Já no dia 21, quinta-feira, a pauta será Oli Clubes 2019. Os 2 encontros serão às 18h30 da tarde, na sede da FUNPEL. No próximo bloco, a gente traz mais informações esportivas para você, numa entrevista com o coordenador da Pomerode Bike Team, Rafael Yandri. Não sai daí, é rapidinho aqui na TV JP, aproximando o esporte de você. Elemental Fitness, a academia que pensa em sua saúde em primeiro lugar. Musculação, personal training, avaliação física, treinamento funcional, jiu-jitsu e muito mais, você encontra aqui. Venha treinar e se exercitar com a gente. Rua Alex Varholtz, número 99, Centro. Pomerciclos, bicicletas e oficina. Aqui você encontra as melhores marcas de bikes para todos os tipos de atividade. Peças, acessórios e o melhor serviço de manutenção para a sua bicicleta é na Pomerciclos. Conheça toda a nossa linha em nossas lojas. Rua Car Ginter, 130 Centro. Fone 3387-2961 e 3387-5126. Estamos de volta. Esse é o programa Contra-Ataque aqui na TV JP. Toda sexta-feira a gente trazendo informações esportivas para você. E hoje temos a honra de receber aqui nos estúdios da TV JP meu amigo Rafael Yandri, mais conhecido como Falinha, aqui na nossa cidade. Ele que é o coordenador da Pomerode Bike Team, uma nova equipe aí que surgiu para elevar o nome de Pomerode também na questão do ciclismo. Pomerode sempre teve aí essa vocação de ser uma cidade aí que realmente respira o ciclismo. E o Falinha está aí para poder falar um pouquinho sobre essa equipe, principalmente em ano de jogos abertos, né, Falinha? Obrigado Boa pela tarde, sua presença galera. Aqui no programa Contra-Ataque. Boa tarde, galera. Obrigado, Bob. Obrigado mais uma vez, Jornal do Pomerode, pela oportunidade de falar um pouco sobre o mountain bike. O que é a Pomerode Bike Team? Ela é separada da Elemental Bike Team, né? É, a Pomerode Bike Team é a equipe que vai representar o município nas competições da Federação Catarinense de Ciclismo, né? Nas etapas do estadual. É uma equipe oficial, então, né? Sim, é a equipe oficial que a Fundação Municipal de Esporte, a FUNPEL no caso, nos rege, né? Nos ajuda e nos coloca no cenário estadual. Como é que surgiu então a Pomerode Bike Team? Conta um pouquinho da história. A Pomerode Bike Team, lá atrás, em 2014, 15, haviam outros responsáveis. No caso era o Rodrigo Thomas, que hoje é também ciclista da equipe, e o Rafael Hampton, que na época também era ciclista, né? Então, correram algumas etapas do estadual na época, 2015, 2016, e depois por algumas situações de troca de poder público e outras situações, a equipe foi murchando, isso, quase acabando. Então, como desde 2015 já estou em competições pela Elemental Bike Team, então pensei, por que não reativar, né? E o Rodrigo Thomas também faz parte da Elemental Bike Team, então por que não reativar a equipe de Pomerode? Então a gente conversando, e nós tivemos o apoio já desde o ano passado da FUNPEL, e nós colocamos a equipe no cenário estadual novamente. Isso é legal, ter esse apoio também do poder público, que dá, digamos, mais profissionalismo para a equipe, né, Falinha? Sim, nos traz respaldo, né, nos traz um pouco mais de segurança também para efetuar a conversa com a Federação Catarinense de Ciclismo, né, e nos ajuda também nas inscrições e na filiação dos atletas também. Quer dizer, é uma coisa, como eu falei, profissional, né? É uma coisa homologada, né, pela federação. E como é que você vê aí as perspectivas para esse ano, Falinha, com relação aí a resultados, as competições que vocês vão participar? No ano passado, quando nós iniciamos as atividades prontamente, nós fomos na maioria das etapas do estadual, né? Com a ajuda da FUNPEL,
que nos custeou a viagem, nós disputamos Jogos Abertos em Caçador. Outras situações de provas mais longe, por exemplo, Canelinha, a etapa do estadual, que era do Pré-Jasque, em Caçador, e umas cidades mais longe, nós não temos como ir a princípio. Por exemplo, eu coloco o meu carro à disposição para levar os atletas e levar as bikes, né? Então, esse ano, a gente pretende ir em todas as etapas. Inclusive, tem etapa em Chapecó e Canelinha, que são as etapas mais distantes. E, logicamente, Jogos Abertos, que é Timbó, Indaial e Pomerode, nós vamos participar de Jogos Abertos em casa. Inclusive, o Falinha trouxe aí a camisa, né? Deixa até para mostrar aí pro pessoal. Esse, então, é o uniforme oficial da Pomerode Bike Team, é o uniforme o qual os atletas aí vão representar a cidade de Pomerode nas competições. E quais são aí, como é que é feita a escolha dos atletas? Os atletas podem te procurar ou é feita uma seleção? Como é que vocês fazem a escolha das pessoas que vão representar Pomerode pela Pomerode Bike Team? Sim, o grupo é aberto, sempre aberto. Porém, quando os atletas me procuram, inclusive os atletas podem ser menor de 18 anos, com aval dos pais, né? E só tem a situação do comprometimento com o calendário das etapas do estadual. O calendário já é prescrito pela Federação Catarinense e os atletas têm que ter o comprometimento, apesar de ser o dinheiro público, né? Que é dinheiro das inscrições nos colocando nas provas, então tem que haver o comprometimento dos atletas irem dentro da escala das corridas. Então, e com certeza os atletas têm esse comprometimento, né, Falinha? A maioria tem, os que então estão do nosso lado já no segundo ano tem sim. Uhum. Então, se você quiser fazer um convite para quem quiser participar aí, quem tem interesse de conhecer a Pomerode Bike Team, conhecer o trabalho que vocês realizam, né, os estudos aí, que o programa Contra-Ataque está aberto, então, Falinha. Isso, convido todos os jovens, e inclusive na equipe hoje nós não temos meninas, não temos um naipe feminino, então convido se alguma menina, mulher, queira participar das atividades da equipe. A gente está necessitando de material humano, apesar de que de material geográfico a gente tem de monte, Pomerode para treinar, né? Então material humano, precisamos de meninos e meninas, inclusive, para participar das etapas do estadual. Né? Funciona simples, é o comprometimento, é isso que eu falei, de ir correr as etapas, né? E fazer parte da equipe e ter o uniforme, vestir o uniforme de Pomerode. Qual que é a próxima etapa, Falinha? A próxima etapa, deixa eu ver na minha colinha aqui, é Itapema, 7 de abril. 7 de abril, 7 então, de abril. Pomerode representada pela Pomerode Bike Team. Falinha, obrigado pela sua presença aqui no programa Contra-Ataque. Parabéns pelo trabalho que você vem realizando frente ao ciclismo e que realmente aí, a Pomerode Bike Team consiga representar bem Pomerode e consiga atingir seus objetivos. Muito obrigado, obrigado pelo espaço mais uma vez. Agradeço, agradecimento especial a Funpel, Free Force Brasil, que nos uniformiza. E a Farmalan Farmácias também, que nos traz suplementação. Tá certo. Obrigado. Esse foi Rafael Yandri Falinha, coordenador aí dos atletas da Pomerode Bike Team, falando aí sobre essa equipe de ciclismo aqui da cidade de Pomerode. No próximo bloco, você fica com mais uma série Personagens do Verdão, em alusão aí aos 70 anos da Associação Esportiva Floresta. É rapidinho, a gente vai para o intervalo e na sequência a gente volta com mais programa Contra-Ataque aqui na TV JP, aproximando o esporte de você. Elemental Fitness, a academia que pensa em sua saúde em primeiro lugar. Musculação, personal training, avaliação física, treinamento funcional, jiu-jitsu e muito mais, você encontra aqui. Venha treinar e se exercitar com a gente. Rua Alex Farrots, número 99, Centro. Pomer Ciclos, bicicletas e oficina. Aqui você encontra as melhores marcas de bikes para todos os tipos de atividade. Peças, acessórios e o melhor serviço de manutenção para a sua bicicleta é na Pomer Ciclos. Conheça toda a nossa linha em nossas lojas. Rua Car Ginter, 130 Centro. Fone 3387-2961 e 3387-5126. Estamos de volta. Este é o programa Contra-Ataque aqui na TV JP. Muita informação esportiva para você toda sexta-feira no Facebook do Jornal de Pomerode.
E agora você confere a série Personagens do Verdão, trazendo depoimentos de pessoas aí que fizeram parte dos 70 anos da Associação Esportiva Floresta, que foi comemorado no dia 6 de janeiro. No vídeo de hoje, o depoimento de um torcedor que há 40 anos demonstra sua paixão e o seu carinho pelo Floresta. O meu nome mesmo é Gilmar Bona, só que o meu apelido, eu não sei por que caiu como Juca. Não tem uma coisa a ver com a outra, sabe? Podia ser Giba, mas ficou como Juca até hoje. Nem eu não me conheço como Gilmar, só Juca. Isso deve estar mais ou menos para mais de uns 40 anos. É que quando eu era mais novinho, 8, 10 anos, eu morava em Pomerodes Fundo, ali perto do Aldo. Daí foi, eu vinha estudando aqui no José Bonifácio, que na época eu vinha a pé lá de Pomerodes Fundo até aqui. E já tinha o campo. Antigamente era até um pasto ali, a rua, não tinha rua aberta, nada. Eu fui acompanhando aos poucos, daí foi surgindo essa paixão. Aí dos meus 12, 13 anos, daí que eu comecei a conviver bastante ali. E daí os amigos, né, que a gente fez ao longo desse tempo todo, a convivência, a maioria era de lá, e a gente sentiu amor por aquilo, sabe? Que não é só o futebol, é a convivência com as pessoas lá. Eu tenho amigo ali para mais de, olha, uns 30, 40 anos que a gente convive direto. Isso para mim é fundamental na vida de uma pessoa, sabe? A convivência com as pessoas. Não tipo uma amizade, que tem amizade que dura pouco. Mas nós temos um grupo de amigos ali que convive há mais de 30 anos, ou mais até. Isso para mim é fundamental na vida de qualquer um. Cara, eu vou te dizer assim, do lado, quando você financeiro, nem tanto, mas a gente ajudava a fazer. Tipo, a gente, quando não tinha arquibancada, a gente fez aqueles bancos, tudo. Isso a gente ia lá nos sábados, a calçada de frente ao muro, isso tudo a gente fez. A gente se reunia no sábado, arrumava aquele grupo de amigos, ia lá e todo mundo ajudava. Isso para mim foi um prazer. Não sabe? Saber como Floresta era da época para hoje, o que ele é hoje, se tornou hoje, sabe? Começou pequenininho e foi degrau em degrau. O clube não vive sem torcida. Tem os mais que cobram mais e tem os que assistem e ficam de boa. Eu sou mais tipo assim, eu vou lá, olho o jogo, analiso se o cara rende, se o cara não rende. Eu sou um cara que falo. E tem os caras que às vezes xingam, mas isso não leva a nada. Que às vezes o diretor esportivo ou o clube traz os jogadores, tipo, contra eles jogavam muito, e às vezes a favor eles não chegam a render o mesmo, sabe? Não sei se a camisa pesa muito, tipo uma camisa de seleção, tem jogador que coloca essa camisa e não rende o esperado. E contra eles, se, tipo, come a bola, sabe? Eu acho assim que na época, eles até o time treina, hoje em dia eles não conseguem fazer nada. Na época eles treinavam uma ou duas vezes por semana, às vezes até mais. E a maioria dos jogadores era de Pomerode e tinha condições de fazer. Hoje já se torna mais difícil, que cada atleta, jogador, eles têm profissão, trabalham em alguma coisa. Tu não consegue trazer os caras que, querendo ou não, o custo também se torna alto se fosse para fazer. Isso é que me marcou mais. Na época eles treinavam mais, sabe? Cara, eu posso só agradecer. Tanto dos, desde o primeiro, vamos dizer, presidente, que teve uns que eu não acompanhei, os que já não fazem mais parte, né, que não estão ou que já se foram, só agradecimento, porque esse clube, a tendência dele, nesses 70 anos, ele nunca decaiu, sabe? Ele sempre manteve um padrão, tanto dentro e fora, né, do campo.
espero que continue por mais 70 ou 100 anos, que ele não se acabe. Que se cada um fizer um pouquinho, isso se torna grande, sabe? Espero que continue assim, fico muito feliz por esses 70 anos e eu estar vivo e poder vivenciar isso. Valeu, Juca. Muito legal aí a sua paixão. É bonito ver aí um torcedor apaixonado pelo seu time. E o programa Contra-Ataque de hoje fica por aqui. Quero agradecer imensamente o carinho e a audiência de todos. Toda sexta-feira a gente falando do esporte. Toda sexta-feira a gente trazendo informações aqui na TV JP, aproximando o esporte de você. Um abraço.